Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Maria José Andrade, para quem não conhece, hoje eu vou estar fazendo um vídeo a pedido de inscritos. Vou estar mostrando para vocês algumas plantas que eu cultivo na sombra e no sol. Eu espero que vocês gostem, fiquem comigo e conheçam as minhas plantas de sombra e de sol, tá bom? Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo mostrando aqui as plantas que eu cultivo na sombra e no sol. Eu vou começar primeiro aqui com essas plantas de sol. Aqui eu tenho essa roseira, é uma rosa menina. Essa aqui é uma cor de rosa, bebê, bem clarinha, mas ela é muito lindinha e muito cheirosa. E aqui eu tenho algumas outras plantas que é... Essa aqui é a rosa do deserto e tem algumas 11 horas, que no momento ainda não estão abertas 11 horas. Olha, isso aqui tudo é 11 horas. Elas não estão abertas porque eu estou filmando bem cedo aqui e elas não estão abertas ainda. Essa aqui é uma rosa menina também, é uma rosa branca. São rosas de supermercado, tá? Essa outra aqui é uma vermelha, uma rosa vermelha, também é muito linda. É uma rosa de supermercado. Você só tem que chegar com ela e trocar o substrato, colocar em novo vaso, que é para ela ficar bonita, porque ela vem assim estiolada, como as suculentas, né? Vem bastante estiolada e você tem que trocar de vaso para poder ela ficar bonita, tá? E aqui tem esse arranjo com suculentas, né? São as echevérias. E aqui embaixo também eu tenho uma outra roseira. Essa é da branca, ela está muito bonita também. Todas eu faço um replante e podo. Essa aqui é aquela minha cascata com suculenta que eu trouxe lá da varanda, porque lá não pegava sol quase, pegava bem pouco sol, e eu resolvi trazer ela para cá, para ela desenvolver melhor. As suculentas já estão bastante desenvolvidas. Essa aqui é uma Black Prince, né? Eu tenho algumas outras aqui. Essa aqui eu acho de fácil cultivo, porque ela é uma suculenta que eu comprei só uma. E eu já fiz várias mudas delas, eu tenho bastante dela espalhada aí pelo quintal, porque ela pega muito fácil, pessoal, olha. Qualquer folhinha que você enterra, ou então as próprias rosetas mesmo, ela estava aqui, né? Eu cortei e agora tá nascendo tudo de novo, olha, bastante rosetas de novo aí, tá? Então eu acho ela de fácil cultivo, tá bom? E aqui eu tenho alguns arranjos com suculentas, né? É tudo com suculentas. Olha ela de novo aqui. E eu tenho algumas outras espécies de suculentas aqui. E aqui eu tenho esse tronco que tem algumas plantas. Tem uma orelha de elefante. Tem muita 11 horas. Só está faltando elas abrirem. 11 horas. Essa aqui é uma rosa do deserto. E essa rosa do deserto aqui, pessoal, ela é da dobrada. Olha que linda. Agora que ela começou a abrir, ainda não está bem aberta, mas ela é muito linda. Então, aqui desse lado, o sol já vai começar a chegar aqui. Vou mostrar rápido logo. Tem uma outra rosa menina também. Olha, essa aqui é um rosa, uma rosa é mais escuro, tá? Não é tão clarinho não, tá? É daquela pequenina também, mas é uma gracinha, pessoal. Olha, depois, quando vai dando essas rosinhas, a gente vai só quebrando, tirando, que é pra nascer outras rosas, tá? Tem sempre que tá limpando elas. E aqui eu fiz também esse mini jardim ou arranjo, como você quiser falar. Eu fiz assim, né? Eu fiz um caminho e botei uma casinha de passarinho. E aqui eu coloquei a roseira, né? Essa mini rosa. Desse outro lado aqui, eu coloquei a flor de lantana, porque eu quero que essa flor de lantana, ela desça aqui, porque essa planta, ela é uma trepadeira, então ela vai descer aqui e vai ficar uma cascata, tá? E aqui eu coloquei algumas suculentas também. Aqui atrás eu tenho coléus, né? Que tem muito aqui também nesse jardim vertical, né? Aqui também tem algumas suculentas, né? Tem aquela de fácil cultivo, que eu acho muito fácil. Essa eu acho muito fácil de cultivar e a dedinho, tá? Também tem uma outra aí também que eu acho muito fácil de cultivar. Não repare minha piscina porque ela não está limpa, tá? Eu vou colocar produto, eu aspirei um pouco ela aí e vou colocar o produto agora para limpar a água. Aqui eu tenho algumas rosas do deserto, né? Olha, tem algumas rosas do deserto.
que elas já estão floridas, você percebe? É, eu gosto assim, estilo bonsai, tá? Aqui também, essa outra, olha só a cor dessa rosa, como é linda, pessoal. É muito linda. Essa outra aqui é uma amarela, mas você percebe, já está vindo a flor, agora que está abrindo, é muito linda. Olha só o tamanho dessa rosa do deserto e já está com flor. Essa aqui é linda, ela é matizada aqui dentro, né? Ela é branca e por fora ela é assim vermelha, muito linda. A rosa do deserto é bonita de qualquer jeito, né, pessoal? E essa aqui é um tipo de rosa, um rosa mais quase pink, né? Muito bonita também, tá? Então aqui, pessoal, olha, tem ali o meu jardim vertical, né? É, que eu tenho que estar fazendo uma poda de vez em quando, porque senão ele enche demais e toma conta de tudo, tá? Tem aqui algumas outras plantas que depois eu vou mostrar aí para vocês, tá? E aqui, olha, deixa eu voltar aqui. É, aqui eu tenho essa suculenta que ela, agora que ela tá ficando vermelhinha, olha, você percebe? Ela é uma suculenta que ela gosta de ficar no sol, que é para ela poder dar a cor dela vermelha, né? Ela dá uma flor muito bonitinha também. Ela tava florida, mas eu tive que podar, né? Então, agora ela está sem flor. Daqui algumas 11 horas aí nesse meu tronco de bicho, né? Que eu já mostrei para vocês. E deixa eu vou mostrar agora aqui para vocês. Espera aí. Aqui, pessoal, olha, eu tenho esse poço, né? Que é o meu poço. É, eu coloquei aqui nele, deixa eu me aproximar. Eu coloquei uma bacia de begônia, tá? Eu fiz aqui essa bacia com begônias, elas estão muito bonitas, olha. Essa begônia, gente, são lindas. Tem cada folhagem linda de begônia. Olha, essa aqui, ela é bem escura. Essa aqui também, mas elas são folhagem diferente, olha. Pode ver, olha, essa aqui é diferente dessa. Olha, tem cada folhagem linda. Eu amo folhagem. Eu acho lindo, tá, pessoal? Então, aqui, olha, tem um vaso com epícia, tá? E essa outra planta aqui também. E aqui eu fiz, é uma torre, né? Vamos chamar de torre, né? Uma floreira. É com antúrio, só que ela ainda não está muito bonita ainda, porque faz bem pouco tempo que eu plantei, tá? Então, ela tá demorando para desenvolver, porque ela estava no local que não estava gostando. Agora que eu passei para cá e parece que ela gostou, tá? Então aqui, olha, é aquele mini antúrio. Olha como ele tem a florzinha rosa. Ele é lindo. Ele fica bem cheinho, tá? Mas agora que ele está ficando bonito aqui, tá? Então, pessoal, olha aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Olha, céu aberto, né? Tudo no tempo, tá? Daqui para cá, olha, desse tronco de pau para cá é tudo sol, bate tudo sol. Aqui do poço para trás é tudo sombra. Aí o sol vai virando, né? Então, conforme o sol vai virando, eu vou arredando. Vai chegar um tempo que o sol vai virar todo para cá, tá? E aí o que que vai acontecer? Eu vou ter que passar as plantas da sombra para esse outro lado daqui e vou arredando as plantas de sol para cá, tá? Então aqui, deixa eu mostrar um pouco aqui para vocês, pessoal, olha. Aqui eu tenho essa planta que ela está bem desenvolvida, é a árvore da felicidade. Só que essa aqui, ela é a fêmea, tá? Olha só o tamanho que ela está. Junto com ela tem a clúsia. Olha, aqui também, olha, são duas mudas da clúsia que eu coloquei, uma de um lado e outra do outro. Todas as duas já desenvolveram, já estão bastante grandes, tá? Aqui embaixo eu tenho as epícias, né? É, eu fiz uma forração de epícia, olha como está, igual um tapete, lindo. Olha só o tamanho que está esta planta, pessoal. Olha, vocês estão vendo? Então aqui é aquela avenca, só que é a pendente, né? É aquela pendente. Ela está presa ali porque ela estava muito caída. Eu não queria que ficasse. Eu quero que ela vá jogando diferente. Então eu já estou fazendo uma amarração nela, que é para depois, conforme ela vai desenvolvendo, aí já vai caindo desde lá de cima, tá? Eu quero fazer tipo uma cascata nela. Então eu já tenho que ir prendendo logo ela, tá bom? E esse aqui é uma dracena, né? Ou é uma pleumeri, né? É daquela da verde, tá? Também está bastante desenvolvida já. E aqui nesse vaso, pessoal, eu tenho essa ixória, né? Que eu tive que fazer uma poda nela, porque ela estava muito alta e não estava mais dando flores e estava com as folhas amareladas. Aí eu fiz uma poda nela. É, aqui também tenho essa planta que é uma begônia, né? Está aqui pegando um frescor embaixo dela, tá? Então aqui, olha, não reparem que eu estou colocando gotejador nas minhas plantas. Quando chega o verão, tem muitas plantas que eu coloco gotejador, tá? Porque, olha, você percebe aqui tem duas plantas, então elas ressecam muito rápido. Porque aqui, olha, ela vai aí para cima, aonde tem esse buganvílio, olha, que já está bastante desenvolvido. Vou mostrar aqui para vocês, tá? Olha, ele já está vindo para cá, tá com muito florido. E
É, se colocar pouca água, logo já está desidratado, né? Então, para ficar hidratado, ele tem que ficar gotejando a água em cima dele o tempo todo. E esse aqui, pessoal, é o Kong. Ah, ele é um gorila, né? Que eu achei. Eu fui um dia numa loja aí comprar um presente pro meu neto e eu vi esse gorila e eu achei muito interessante, né? Então, eu comprei ele. Eu comprei ele numa loja de brinquedo para criança. É, eu vou ligar aqui para vocês verem o que que ele faz. Ver se eu consigo. Olha, ele anda, ele acende a luz verde, olha aqui no olho, e também a língua dele fica vermelha, tá? Eu achei muito interessante esse gorila. Eu disse, vou levar para mim colocar no meu quintal, porque aqui já tá até virando um zoológico, né, gente? De tanto bicho que já tem aqui, falso, verdadeiro, tem de todo jeito, tá? Mas eu acho muito legal os bichos no meio das plantas, tá? Essa aqui também é a minha chou-fleur, que ela está bastante desenvolvida já, tá? Junto com ela tem o jasmim, tá? Que é a murta, né? Muito cheirosa esse jasmim, muito bonito mesmo. Olha, gente, que altura é que tá esta planta. Olha o buganvília, como está florindo. Agora que ele começou a floração de novo, tá? Ele melhorou bastante depois que eu botei o gotejador. Porque no verão a gente tem que colocar gotejador numa planta dessa aqui, porque é muito alta, olha. É muito grande para ficar só com um copinho de água, tá? Então aqui embaixo eu tenho essa folhagem aqui também, né? Da jatinhorão, né? E aqui também é aquela plantinha, como é que é o nome? Tem um croton, né? Que já está bastante desenvolvido aqui, tá? E a clusia, né? Não, não é clusia, é a tumbégia erecta, tá, pessoal? Então, vamos lá, eu vou mostrar daqui para lá para vocês verem como é que tá tudo aí. Fica tudo aqui no tempo, essas plantas, daqui para cá, tudo pega sol, pega chuva. Agora nós não estamos no período de chuva, mas quando chove, elas pegam chuva e sol, tá? Ah, pessoal, deixa eu falar aqui para vocês sobre essa. Vocês lembram que eu tinha aqui na piscina, na borda da piscina, era um deck, né? Feito de madeira. Só que estragou, né? Muita chuva, muita água todo dia e acabou estragando. Aí eu tirei e coloquei grama. Eu achei que ficou muito legal, tá, pessoal? Olha, eu coloquei. É só que essa grama é grama sintética, tá? Muito legal. Achei muito legal porque você não precisa estar podando e nem molhando, não tem manutenção, né? Do jeito que você coloca, ela fica. E eu achei que ficou muito legal, que ficou tudo verde agora aqui, né? Então é isso, pessoal. Se vocês gostarem, deixe seu joinha. Um abraço, até o próximo vídeo, tá? Tchau!